Olha que show, cara. Que show, a Júlia que veio pra cima, moço. Top demais, hein? Tô em cima da pedra aqui. E ela se mete. Olha lá onde ela foi agora. Cara, que show, é bom demais chamar no pio, moço. Ela chegou muito próximo de mim, só que eu... Rapaz, pra filmar eu sou ruim. Eu sou bom pra chamar no pio, agora pra filmar. Eu sou ruim pra filmar, que ela tá muito próximo. E eu demorei um monte pra achar ela na câmera. Meu Deus do céu. Vou chamar a Lambu, vou chamar a Lambu de novo. Cara, essa juruti deu show demais, deu show. Se amostrou bonito. Ela já me viu já. Ela já me viu. Olha lá, olha. Olha a bitela.
Eu não disse que chamava tu pra aqui, danada. Eu chamo tu pra onde eu quiser. Sou mais inteligente do que tu. Olha lá, bicho. Eu não disse a vocês que eu chamava? Eu disse, ela tava longe. Daqui já deu para fazer um belo vídeo com ela, olha. Que show de bola, foi top já, hein? Show, graças a Deus. A inteligência e a sabedoria do homem. Trouxe ela para perto de mim, que lindo que ela deu show. Se ela não me percebeu, eu vou ter que fazer ela cantar. Se ela me percebeu, não tem como ela cantar mais e ela vai, ó. Mas eu vou chamar, ver o que vai dar ainda. Show! Quem gosta desse vídeo, se inscreve no canal. Deixa seu comentário aí o que achou do vídeo. Que é só o ouro. E vamos continuar na luta. Tamo junto, bora lá.